Meus amigos, mano, hoje começando mais um videozão pra vocês. E rapaziada, velho, aqui está o meu novo Camaro, gente. E, velho, os meus amigos daqui a pouco vão vir e eu tô muito nervoso, tá ligado? Até porque eu falei pros meus amigos, mano, que eu tinha comprado uma Kombi, rapaziada. Todo mundo aqui está esperando chegar aqui e ver uma Kombi. Eu já falei que eu comprei já a Kombi tá aqui. Eu falei pra 1h30 todo mundo chegar aqui na fábrica abandonada. E, rapaziada, aqui, mano, na fábrica abandonada, vocês lembram que o meu Jaguar tava bem ali quando eu comprei o carro novo. E, mano, já pros meus amigos não chegar aqui vendo o meu carro logo aqui, ó, mano, eu troquei o carro de lugar, coloquei o carro aqui, mano. Esse Camaro preto, rapaziada, é muito lindo, mano, muito lindo de verdade. Olha que carro sensacional. E, velho, de verdade, mano, combinou com essa fábrica abandonada, mano. Juro, que bagulho louco, só falta esse ferro cair em cima do meu carro, que é amassar meu carro, mas tomara que não caia não. Mano, de verdade, meus amigos, eles não estão esperando por um Camaro agora, tá ligado? Eles estão esperando por uma Kombi. Coronado, não é mitou, mano. Não é mitou, moleque. Não, não tem nada, ligado? Parabéns, tá ligado? Já deu os parabéns fora da câmera. O bagulho era... Agora falar que o Camaro combinou com a fábrica abandonada, vocês zoou, hein? Por quê? Tá ô, louco, mano, imagina tirar uma foto... Mano, imagina tirar uma fotona aqui, rapaziada. Mano, ó... Não, se liga, mano. Olha isso aqui, rapaziada. Mano, fala se não combina, mano. Olha isso aqui. É, mano, de verdade, mano, combina com qualquer cenário, pra ver a verdade. O bagulho é muito chique, né? Ah, o Black, rapaziada, carro do Batman. Camaro, mano, esse Batmóvel, esse carro aqui, de verdade, mano. Mano, combina muito esse carro comigo, mano. Eu sempre amei Camaro, vocês sabem disso. E, velho, comprei um Camaro novo, mano. Meus amigos, acho que é uma Kombi, rapaziada. Ó, se liga. Eu falei pra ele chegar aqui 1h30. Agora são 1h38, mano. Daqui a pouco vai começar a chegar a rapaziada. E, velho, eu tô muito nervoso, mano. Eu tô muito nervoso porque... Eu não sei qual que vai ser a reação deles, tá ligado? Eu não avisei nada que ia comprar carro novo, tá ligado? Foi uma oportunidade. E, velho, os meus amigos, eles não sabem. Eu quero ver muita reação deles, mano. Muita. Velho, que louco, mano. Esse carro aqui, até eu tô, tipo, sem palavras pro carro, rapaziada. Mano, agora é só esperar eles chegar. E assim que ele chegar, rapaziada, mano... Meu Deus do céu, de verdade, mano, eu tô muito ansioso, ele vai falar, mano, é uma Kombi, eu falei, é uma Kombi, Kombi do Batman, vamos esperar ele chegar, e eu tenho a ideia de comprar uma Kombi ainda, mas não vai ser agora, vai ser daqui a pouco, vai ser daqui a pouco, daqui meia hora, a Kombi dos Caçadores de Lenda, eu vou plotar ela de preto e vou fazer a árvore, não vai plotar não, rapaziada, só vamos esperar os meus amigos chegar então, mano, e, ai meu Deus, tô ansioso, só esperar. Rapaziada, já chegou umas pessoas ali, ó. Tô vendo o Renato chegando. Ó, Renato acabou de chegar, rapaziada. Mano do céu, mano. Ó, chegou o Gui, chegou o Thiago. Mano do céu, de verdade, velho. Eles não estão vendo nós aqui. Mano, que medo que dá isso aqui, rapaziada. Ai, meu Deus. Olha eles ali, mano. Tá conseguindo ver eles lá? Dá um zoom, editor. Ó, o Thiago tá lá. Tá a Tamires, tá a Pérola. Tá o Gui tá gravando um vídeo. Olha lá, ó, o Renato. Olha lá. Acho que o Renato tá vendo eu. Ele tá tentando saber onde tá o cara. Ai, mano. Ô, Coronado. O Renato tá olhando aí, ó. O Renato tá olhando essa ponta. Não, não, não aparece não, não aparece não. Ele tá olhando pra aí, ó, nessa parede, pensando. Ele tá pensando. Ele tá... lembrou do Jaguar ali. Aham, ele pensou que o carro tava ali, rapaziada. Ainda bem que eu troquei de lugar do carro, mano. Ah! Mano, agora eu acho que falta quem? Só falta o Renanzinho? Falta o Renanzinho e o Boquinha. Mano, eu não sei nem se eles vão vir. Mano, olha lá os moleques ali. Ai, meu Deus, vamos esperar um pouquinho. Vamos ver se os moleques vão vir. Ai, mano, meus amigos, vai ver se acabou a Kombi, velho. Ai, meu Deus do céu.
Rapaziada do céu, tô vendo os moleques lá fazendo drift, ó. Ai, meu Deus do céu. Vai bater o carro aí, Gui. Ai, meu Deus do céu. Mano, até que o Gui tá dominando, velho. Ai, meu Deus, mano, eu tô com muito medo. Falta chegar mais gente, velho. Tô com medo deles virem aqui. Ai, bom, rapaziada, tá todo mundo ali, ó. Ô, tô aqui. Hã? Ah, já tinha me visto nada, você ficou... O Renato é mó espertão, ficou tentando olhar pra cá aqui, ó. Eu pensei que eu não vi, eu tava lá no cantinho ali, ó. Gente, essa combosa, viado. Vocês... Viado, de verdade, mano. Seja bem-vindo à minha Kombi nova. Nossa, que lindo, mano. Mentira. Que ano que é? 2019, viado. Viado! Enganei, viado! É, moleque! Tá ligado? Ah, mano! Olha isso, viado! Mano, eu enganei todo mundo, mano! Eu enganei! Ele não avisou ninguém, esse viado! Não, viado! Por isso que ele andou sumido! É, mano! Nervoso. Nervoso, né, mano? O canal com força total. Você viu? Hã? Cadê a chave? Tá, acho que tá no meu bolso. Caralho, deixa eu ver. Mano, mudou, aqui, não, dá, não, não dá não, não dá Renato, não. Renato, não é pra sair do lugar, não. Tá? Não é pra sair do lugar. Nave, viado. Ele muda tudo, mano. Nossa! Mano, eita, do céu, rapaziada. Deu 8 também, né? Mano, deu 8. E é muito novo, velho. Chamaram o francês. É. Nossa. Mano, é muito forte, velho. Será que gosta ou não? E aí, você que gosta de Camaro, mano? Deixa eu apertar aqui, ó, que tá sem calibragem lá no pneu, tem que trocar esse óleo. Aqui é caro, hein, mano? Mano do céu. Abre o carro, que barulho nervoso. Tá com escape essa porra. Tá com escapão, mano. Nervoso, boca? Nunca vi de perto, mano. Sério? Mano, tem que andar nesse carro. Só no filme, só. Lembra que eu tinha falado? Bobobi? Bobobi. Que eu sempre quis um Camaro preto e você falou, mano, o preto é surreal, mano. O preto é surreal, mano. É. E eu nunca tinha visto Camaro com teto solar, acredita? É meu, meu. É, pode botar fé. Pode botar fé, vou botar fé. Não, é do... passa pro lado. Vou mostrar pra vocês. Renatinho, o Renato não tá acreditando, não. Wilson, eu não duvido isso aqui. Ué, calma aí, filho, pode botar fé. Se esse carro não tiver em casa esses dias todos aí, eu vou até pra Porto Rico, né? Não vai pra Porto Rico? Vai. Vou pra Porto Rico com o meu Camaro novo. Mano, é pro ladinho, é pro ladinho. Renato, você não tá acreditando? Ontem eu não fiquei sumido o dia inteiro. Você trollou, né? Não, eu trolei com o Camaro preto. Mas tá com a de trígido. Caralho, velho, eu tô muito bagulho, mano. Caraca. Nervoso, né, velho? Eu nunca vi, mano, ele com o teto solar, cara. Nunca vi um carro com o Camaro teto solar. O nome do teto solar ali mitou, hein, mano. Ah, vai entrar dentro do carro. Caraca. Mano, de verdade, velho. Esse carro... Olha lá. Boa, já, boa. O Renato já passou aqui, ó. Nossa, mano, que volante, parece um... Mano, é muito bonito, velho. De verdade. A interna desse carro de noite... Quanto, Léo, que valeu esse? Eu paguei 349, um bagulho assim. 600 mil em carro. Jaguar. Oh, o cara que tem um carro de 1 milhão? Falei, não, o farol que massa. Mano, o farol dele é bonito, velho. O carro inteiro é muito... Mas meu carro é 2011. Velho do céu. Ô, oh, mano, carro... Depois que eu peguei o Jaguar que é 2019, mano, o carro 2019 é muito... Ô, você tem que ver o multimídia dele. Todas as cores de LED de luz, ele troca. Não, o bagulho do teto. Fecha a porta aí, Gui. Fecha a porta, fecha a porta. Nossa, mano, é muito. É do tamanho de GTR, mano. É do tamanho de GTR. Quer ver o que sai do carro e fala que é forte pra caralho? Tá é mesmo? Eu. Mano, acelera, na moral. Aqui. Acelera aqui, acelera! Mano, olha esse carro, mano. Forte pra caralho, mano. Mano, o mais legal é que eu não contei nada pra ninguém. Tá louco? Não! Rapaziada, o dia que o Renato... Mano, meu primeiro Camaro, lembra que eu comprei meu primeiro Camaro? O Renato falou que ia dar uma voltinha. Ele falou, deixa eu fazer essa curvinha aqui no drift. Mano, coloca o replay aí, estou. Bate seu Camaro. Nossa! Mano, vocês viram? Renato, mano, lembra que você bateu, viado. Tá
nós bater esse aqui agora. Não. Legal, legal, mano. Na moral, mano. Você viu que ontem eu sumi a tarde inteira, tava pegando ele, tava tipo. Você tava bebendo igual um gambá ontem? É, porque ele tava comemorando. Caraca, ele foi no traçador que a gente não falou nada. É, mano. E eu falei que eu comprei? Fileta, falou pra mim comprar uma Kombi. É, mano. Eu mandei no grupo. Mas você ia comprar uma Kombi também. É, e eu vou comprar. Vai ser preto, os caçadores de lento, o Corona vai envelopar. Ah, mas vocês gostaram do carro? Gostei, mano. Você vai ficar com o Jaguar e o Camaro? Isso. Ah, tá, vai ficar os dois. Uh-huh. Quer trocar um pelo outro. É o irmão do Renato. Mano, nervoso, velho. Ô, oh, depois a gente vai dar uma volta, onde cada vez devagarzinho com o tempo. Vocês gostou mesmo? Tá bom, hein? Não, mas nós é tipo Velozes Furiosos, hein, mano? É, mano. Velozes Furiosos. Ô, a gente vai. Quero ver o GTR. O GTR? Aguentar com isso aí. Aguenta, né? Aguenta. Será? Sim, mano, 2019, né, mano? Arrancada dele. Eu quero saber se carro tem loja de contra, mano. Eu não sei. Eu não sei se tem, mano. Pô, vem ver uma coisa, Renato, sem mancada. Olha o tanto que é tecnológico esse carro aqui. Segura aqui, ô. Mano, olha esse bagulho aí. Pega lá do outro lado, lá, só pra você ver. Eu acho que você consegue ver daí. Caramba! Olha os moldes dele. É aqui no meio, ó. Tem circuito, tem esporte. Tem pista, tem gelo e neve e, mano, é muito tecnológico. Aqui você vê os... Deixa eu te mostrar pra você as luzes, ó. Mas cara, não trava nada o multimídia, mano. Ó, todas as faixas, todas as cores. Ah, ele muda tudo aqui? Muda, muda aqui, muda na porta, muda aqui dentro. Nossa, você peitou? Não. No meu carro novo! Roubaram de som. Ah, entendi. Tá conectando. Você vai pra Porto Rico carro novo? Bom! Ô, oh, e eu vou de Jaguar. Eu tô com você. Eu tô sem carro. Não. Aí eu levo os dois. Vou com os dois carros pra Porto Rico, viado. Eu tô com você, Léo. Tô com você. Você tá comigo? Tô com você. Mano, um banco de trás, V8ão. Chama. Parece que é mais espaçoso que o outro, não parece? Parece que é um pouco mais espaçoso mesmo. É mesmo. E é mais confortável também. Então eu vou com você. É, nesse aqui cabe o boquinho que tem teto solar, ó. Passa o chifre por cima ali. Eu não passo ali não, né? Por não. Chifrudão, caralho. Mano, é direito muito top autoral. De verdade. Nossa, caralho. Mudou tudo, né, mano? Mudou de verdade. A única coisa que não mudou foi o pneu. Você sabe o... Deixa eu desligar ele aqui. Agora eu vou falar umas especificações pra vocês, cara, com medo. Nossa, duvido. O motor desse carro e o câmbio, sabe de qual carro que é? Corvette. Ah, é. É? Eu falei, que é, velho? Ah. É, o motor não, viado, e câmbio de Corvette. Coração mesmo, bonito, hein, mano? Eu já estudei sobre esse carro. Nossa, esse carro aqui, mano, o... Tá fazendo drift? Com certeza. Esse motor de Corvette? Não, não dá pra fazer drift da hora com ele. Eu quero acelerar tudo. E o primeiro que eu tenho desse carro aqui vai ser fazendo drift já. Tipo, tem que dar uma babadinha no ovo do cara que construiu esse carro, porque ficou bom, mano. Não, tchau. O design do carro ficou... Bem, tchau. Acertaram, mano. Acertaram o bagulho, ficou não, chique. Esse carro aqui, de verdade mesmo, é um dos Camaro mais lindo de todos. De verdade mesmo. É surreal, eu acho, né? Que tem um que você ia mitar também, depois você pode trocar se quiser. Ah, não quer trocar. Qual que é? Um modelo mais novo desse, conversível. Eu já vi. Não, eu já vi, mas sabe quanto custa? 400 e pouco. Muito bom. Ah, não. Tipo, seria e outra, carro conversível. Mano. Vixe Maria, tô com outro Camaro lá no... Ah, vixe Maria, tá fazendo... Ih, meu Deus. Eu não quero nem mais... Ó, Land Rover conversível, Camaro conversível. É, não nem pega não. Pega os carros com teto mesmo, isso aí é top demais. Rapaziada, muito obrigado, mano, por vindo aí. Eu quero ver a verdade, boa noite. O dia, ó, agora eu quero falar de verdade mesmo. O dia que eu falei que eu comprei um carro novo, era pra vocês virem aqui, lotou de gente. Agora o dia que eu falei que comprei uma Kombi, meus amigos veem. Então, mano, obrigado, de verdade mesmo. Não, sério mesmo. Renan tá lá com a minha. Recado pra você, Renan Fiorino. Ah, indireta, vê se você pegou no ar aí, Renan. Isso, tá vendo? É nóis, mulher. Só voltou o Renan, mas o Renan ele falou que tinha médico hoje, então ele não pôde vir. Me tinha que ir pra cima. Sua mãe tava fazendo. Não. Seu cunhado. Tá pra lá, mano. Tava lá no quarto, né, mano? É mesmo? Vai. Mano, obrigado por ter vindo. Vamos fazer uma câmbio muito lindo. É, mano, todo mundo assim, ó. Bora. Bom, rapaziada, mano, já tamo aqui dentro do Camarão, mostrei lá pros meninos. E, velho, de verdade, mano, que carro sensacional. Esses LED aqui, mano, vocês já viram, mas eu não consigo não parar de ver isso aqui, tá ligado? Porque, mano, é muito louco, de verdade mesmo. Agora vamos dar uma acelerada aqui na fábrica. Uma coisa que eu quero muito fazer, rapaziada, é drift, mano. Ah, eu quero usar drift de Camaro. Mano, já pensou esse carro, será que ele faz, mano? Não, de verdade mesmo. Só uma aceleradinha? Só uma aceleradinha. Ah,
Porra, nossa, ele joga controle facinho. Controle de tração tá ligado. Mano, ele joga segura aí, mano. Mano, controle de tração tá ligado, rapaziada. Mas, mano, eu sei que o meu coração quer drift. Eu uso drift, eu quero drift toda hora. Mas eu acho que se eu desligar o controle de tração e começar... Aí furo, pneu, aí eu te arrebento. Mano, eu não consigo parar mais, tá ligado? Então nem desliga. Eu vou fazer o seguinte, rapaziada. Vou deixar pra outro vídeo. Vamos ver se meu Camaro realmente vai fazer drift. Mano, eu tô com muito ciúme nesse carro. Não, não... Mano, ó. Meus amigos vão demorar pra andar. Eu vou demorar pra fazer drift com ele. Ai, meu Deus, eu só quero andar, mano. Ô, vamos ver se tem lá. Ai, sapê! Mano, olha isso aqui, velho. Vamos ver se tem lá de conta, eu não sei. Mano do céu, velho. Ó, meu primo chegou agora. Olha lá. E aí, primão? Caramba, hein? Carro novo. É, né? É. Gostou? Eu gostei, mas mentindo pra nós, né? A Kombi? É, nem conheci a Kombi nova. Gostou da Kombi? Não. Nervoso, né? Aí sim, hein? Da hora demais. Eu quero ver se tem lá os contos. Vamos ver se tem. Mano do céu, eu tô com medo desse carro, velho. Ele é V8ão, mano. Um dia eu consigo comprar um emblema, pelo menos. Ah, pronto. Mano, de verdade, eu quero... Vamos desligar o controle de estação aqui. Vai, vamos ver. Vou mano lá, do ver. Céu, eu quero ver se... Tipo, mano, eu vou fazer um 0 a 100 ainda com o carro, rapaziada. Valeu, Boca. Tamo junto. Falou, chifru. Ai, meu Deus do céu. Ó, vou colocar aqui no modo esporte, rapaziada. Mano, eu não sei. Nossa senhora, vamos sair de lado. Não pega, mano. Olha a poeira que ficou lá atrás, mano. Isso aí foi lá o encontro? Não, eu fiz errado. Ah. Ele saiu patinando. Mas foi legal. Foi legal pra caramba. O que você fez? Eu não sei. Rapaziada, eu tenho que descobrir o lounge encontro dele. Tá, pia, mano do céu, saiu patinando pra caralho. O bagulho sumiu, velho. Que louco, viado. Sério? Forte demais. Mano, é forte, né? Oh, levei um susto, mano. A câmera quase voou pra fora do carro, velho. Mano, que bagulho louco. Eu vou tentar fazer mais uma vez, mas depois eu vou gravar um 0 a 100 com o carro e ver se tem lounge contra. Nossa, o bagulho é muito forte. Nossa, eu acho que dá um couro no Jaguar, né, Johnny? Sério? Acho que dá. Nossa, o bagulho sumiu lá na frente de uma vez. Ah, não é assim, mano. Eu vou ter que despesquisar um pouco, mano. Mas vamos ver, ó. Ah, não, não é assim. Ele tem que fazer... Ah, tá ligado? Ah, não, assim, tem que estourar o giro. Não é assim. Mano, eu vou pesquisar um pouco sobre o carro. Se você já souber, já viu esse carro, não sei, mano, se você souber de alguma coisa, deixa nos comentários pra mim, mano, tipo, alguma coisa que o carro tem que eu não sei ainda, não mostrei pra vocês, e vocês me falando, pode me ajudar. Mano, vou deixando esse videozão por aqui, espero que você tenha gostado, mano. Se você gostou, deixa o like. Se você gostou do carro novo, mano, sensacional, mano, tô muito feliz. Mas, mano, então é isso, rapaziada. Vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like, valeu. Falou, bora, Coronado? Bora. Bora, Coronado! Chama, tá pega, vou lá pra cima, mano. Falou, irmão! Falou! Ah, moleque, partiu, mano. Ai, que bagulho. Tá, pega, mano. Nossa, cara, é muito forte, cara. Bagulho ignorante, mano. Você é louco. Partiu, rapaziada. Só uma acelerinha aqui dentro da fábrica. Vou colocar no pé aqui, ó. Aí, ó, acelera. Meu Deus do céu. Nossa, vai ser um mano. Cara. Rapaz do céu. Bora.